Tudo bem, amores? Vim hoje com a primeira opção de maquiagem de Natal, a primeira que vem mais por aí. Vou fazer várias opções para vocês de festa de final de ano, tanto de Natal quanto de Ano Novo. É muito legal quando a gente grava um vídeo animado, porque fica feliz quando o resultado é esperado. Eu comprei algumas maquiagens, fiz uns investimentozinhos aí esses dias. Fazia muito tempo que eu não comprava uma maquiagem justamente para chegar nesse efeito. Eu gostei muito, então espero que vocês gostem muito também. Gostem de tudo, fiquem felizes com tudo, com posição de câmera, com iluminação. Eu faço de tudo pra agradar sempre vocês e é interessante vocês avaliarem isso, vocês verem isso, entenderem isso. Porque problemas a gente sempre vai ter e gente insatisfeita a gente sempre vai ter, eu já tô acostumada com isso. Porém, o que me interessa é agradar as minhas leitoras fiéis, que sempre estão aqui comigo, que avaliam a maquiagem, que recriam, que gostam das dicas, que realmente gostam de maquiagem. E quem entende de tudo isso e tá afim de entender sabe que erros acontecem, né? A gente tá sujeita a erros e que ninguém é perfeito. Mas eu tô super feliz, tem novidade pra vocês de Natal. Além de estar fazendo essa maquiagem, tem coisa nova por aí. Vocês vão gostar muito em relação ao vlog, prometo. E uma das novidades é essa vinheta que eu usei aqui no início do vídeo, que eu fiz com muito carinho, a gente trabalhou pra caramba pra fazer várias vinhetas diferentes. Tem outra já vinheta, outro tipo de vinheta pra tag, pra outro tipo de vídeo que vocês também vão gostar. E logo tá tudo de cara nova pra vocês. Prometo que a novidade é incrível. E outra coisa é isso. Usem as maquiagens de vocês. Não tenho loja pra indicar hoje os produtos utilizados, mas utilizem, improvisem. O importante é improvisar. Esse é um recado geral que eu já quero deixar pra vocês. Independente de dar certo ou não em mim, de vocês terem gostado ou não. Mariana, achei seu blush muito marcado. Gente, eu gostei assim. Usa em você o blush menos marcado. Mariana, sua pele tá um pouquinho mais escura. Eu sei do jeito que é a minha pele. Minha pele tá um pouco mais escura, mas quando eu passo uma base mais escura, porque ela realmente é muito clara, porque eu cuido muito, uso ácido, faço o procedimento estético, uso primer com protetor solar, base com protetor solar, tudo isso deixa a pele mais clara. Então eu passo uma base pra igualar tanto o pescoço quanto o rosto. Então vai fazendo as adaptações que dê certo pra você, certo? Não vamos se prender nos mínimos detalhes e quero todo mundo feliz. Porque é Natal, esse clima é lindo, eu amo gravar quando chega essa época de final de ano, porque eu fico animada, eu fico esperando as festas de final de ano, eu adoro. Então entrem nesse clima comigo também, tá? Espero que vocês gostem de tudo e fiquem muito satisfeitas. Um beijo e vem comigo. Então vamos lá, meus amores, vamos começar. E pra garantir esse tantão de glitter e que as sombras ficam bem evidentes, precisa, obviamente, de um fixador de sombras, tá? Então eu vou usar... Ai, gente, caiu tudo brilho aqui da maquiagem. Cai alguns mesmo, não tem jeito. Esse aqui é da Yes Cosmetics. Vocês sabem que eu amo de paixão. E aí, ó, só vou... esfregar aqui com o dedinho mesmo. Os anéis batendo aqui, vou pôr assim. Esfregar com o dedinho mesmo. E vou usar essa sombra da Sephora, que fazia muito, muito, muito tempo que eu não usava. Eu gosto muito dela, porque ela é bem brilhante, deixa tudo bem evidente. Eu vou usar ela aqui, olha, bem abaixo da minha sobrancelha. Ó. A cara do Natal isso aqui, né? Olha como ela é brilhante. É bem cintilante, não é brilhante, é cintilante, não tem brilho, é cintilância. E vou passar bastante aqui no meu cantinho interno. Agora, eu vou usar esta paleta aqui, da Toque de Natureza, e vou usar essa primeira cor aqui. Com este laranja, que a gente vai fazer todo o fundo, eu vou usar um pincelzinho, esse é o da Sigma, o E40, tá? Só tô falando caso alguém queira saber, porque ele é realmente muito fofinho. E cobre tudo aqui, a minha pálpebra, faz o côncavo perfeito. Mas você pode fazer o seu e com um outro pincel. Ó. Vai fazendo de trás pra frente, de frente pra trás. Aqui na lateral também. Essa sombra é linda, gente. Ela tem um fundo, um tom laranja. Bem laranja, só que ao mesmo tempo marrom. Com alguns glitters soltos. Aí depois de ter feito isso, o que que eu vou fazer? Pegar o fixador novamente e passar aqui, olha, no cantinho interno. Porque não tá tão molhadinho quanto antes, porque a gente já usou essa outra sombra. Aí, depois de ter feito isso, eu vou usar essa sombra da NYX, que é muito parecida com esse tom aqui. Só que ela tem um pouco mais de brilho dourado.
Então já vai ser uma base pra gente usar esse glitter aqui. Quem me conhece sabe que eu nunca gosto de usar o glitter sozinho no olho, sem ter uma base. Porque eu acho que se por um acaso sai glitter, fica um fundo neutro da pálpebra. Então a gente tem que lembrar dessa cor. Aí eu faço desse jeito. Aí, ó, com um pincelzinho mesmo, olha, eu vou aplicando, tá vendo? Que a cor é bem parecida. Ó. E depois de ter feito isso e ter colocado esse tom aqui, gente, como é lindo também, né? Só uma maquiagem assim, em tons, desses tons, ia ficar lindo. Eu vou pegar essa sombra aqui, bem laranja, essa é da Fins Cosméticos, também, eu deixo o código lá no blog, e com outro pincel bem fofinho, eu só vou dar um pouquinho, umas batidinhas e tirar com um excesso mesmo, e já vou aplicar aqui. Ó. Com outro pincel também de esfumar, só que menorzinho, eu vou dar uma palpadinha só nessa sombrinha marrom, que essa é a Expresso, da Yes Cosmetics. Eu sempre dou uma sopradinha. E vou, olha, só marcar o meu cantinho externo aqui. Ó, tá vendo? Marcar um pouco o meu cantinho externo, pra deixar o olho marcado mesmo, gente, o côncavo marcado. Vocês sabem que eu amo de paixão. Esfumo mais um pouco aqui. Aí, depois, em seguida, eu pego um pincelzinho pra fazer o cantinho preto. Aí, depois, em seguida, eu pego esse pincelzinho aqui, olha, que também é de sardinhas naturais, com o topinho bem pequenininho. E vou usar essa sombra preta da Febo. Umedece um pouco o pincel, só pra gente deixar aqui na raizinha dos cílios bem escuro, ó. Vai só fazendo assim um pouquinho. Ó, e já para. Não sobe muito com o preto. É pra deixar mais o efeito do marrom do que do preto. Só que como esse marrom é escuro, vai evidenciar bem. E em seguida, pego novamente o fixador. Vocês estão vendo tanto que o fixador é importante nessa sombra, né? Porque tudo tem que pigmentar. Nessa sombra não, nessa maquiagem. Tudo tem que pigmentar bem. Eu só dou uma palpadinha assim, ó. Tiro o excesso que vai sair de sombra no dedo e venho com o glitter. Apresento pra vocês o glitter. Não é um glitter qualquer. Glitter, um glitter. É o glitter, gente. Eu nunca vi um glitter tão bonito igual esse. Tipo, eu cheguei na MAC e falei assim, olha, eu faço tutorial de automaquiagem e tal. Me apresentei pra ele, não me conhecia. Eu falei, eu preciso de dois glitters pra fazer a maquiagem. Um pra Natal e um pra Ano Novo. Então você me dá uma coisa bonita, que todo mundo olha e fala, oh, que é isso? Aí na hora eu já cheguei, tinha um monte de kit de Natal, um monte de coisa, até postei foto no Instagram. Ele me mostrou esse aqui, ele falou, então leva esse, porque eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Pras meninas que estavam morrendo de dúvida, que eu postei no Instagram que eu ia fazer maquiagem com ele, esse aqui é o Gold, da MAC, linha de Natal, Gold. Corre, porque eu acho que é limitado o negócio, viu? Merece um foco, gente. Olha isso. É muito glitter. É tipo assim, encostou, pegou. Aí eu vou pegar com um pincelzinho bem fininho e vou, ó, apalpar. Glitter, gente, não se arrasta. Pra quem tem dúvida e não sabe como usar, não se arrasta glitter. É só encostar. Pega sempre o que tem na tampinha, porque ele sai em exagero. Aí a hora que chegar, tiver chegando aqui no preto, ó, só vou dando umas apalpadinhas assim, pra entrar o glitter e não ficar muito marcado. Porque glitter, querendo ou não, se você não usa na pálpebra toda, já marca um pouco. Mas eu vou fazendo assim, ó, pra ficar mais suave. Olha isso, Brasil! É demais. Eu acho muito lindo. Então, já usei meu glitter. Agora, vou pegar o lápis preto, que não pode faltar preto nessa make. Com o lápis preto, eu vou passar aqui abaixo. Aqui abaixo, ó, eu. É na linha d'água. Eu tenho mania de confundir as palavras. Só por Deus. E depois um pouquinho, bem pouquinho mesmo, que eu tô aplicando aqui. Eu vou usar essa sombra, que também é da MAC, mas você pode usar qualquer outro verde, que eu fiquei encantada, quis ela. Fazia muito tempo também que eu não comprava maquiagem, por mais que eu tenha um monte, eu recebo várias. Eu queria fazer a minha comprinha, então eu cheguei, gostei disso e comprei, que é a Look Green. E com um pincelzinho fininho, vou usar esse da Macrylan. São ótimos os pincéis da Macrylan, viu, gente?
eu vou passar aqui abaixo pra fazer, dar um toque verde, né? Eu sempre faço maquiagem de Natal, não sei se vocês lembram da outra vez, puxada pro tom rosê, pro tom avermelhado. Aí dessa vez eu fiz com dourado e verde, que verde também é super Natal. Ó, e eu acho que eu vou usar mesmo essa maquiagem. Aí, gente, enquanto seca os cílios, eu coloquei os cílios postiços pra secar aqui agora. Eu vou usar essa caneta retrátil aqui da Toque de Natureza. E ó, vou encostar, porque é glitter, então é difícil. Eu preferi não usar o em gel pra não ficar trazendo glitter pra cá ou pra lá, dependendo da posição que eu passar. Então eu só vou encostar e fazer traçar o delineado com essa caneta mesmo. A canetinha, gente, pra quem tem dificuldade, a dica é você usar ela deitada. Nunca reta assim, tá? É difícil ela pigmentar reta. Bem difícil, aliás. Ó, por exemplo, aqui, ó, a dificuldade que eu tenho pra traçar. Você não traça igual. Gente, por favor, não me decepcionem. Diga que vocês amaram. Porque eu saí de casa, fui comprar coisa. Só pra agradar vocês. E com a máscara de cílios, essa da Revlon. A Grow Lucius. Lucius, sei lá. Eu vou passar só um pouquinho aqui. Muita gente me pergunta, quando eu encontro na rua ou no Instagram, Mari, você passa antes ou depois a máscara? Aí, depois que começaram a me perguntar tanto, eu comecei a prestar atenção. Cada vez eu passo de um jeito, não sei explicar. Mas eu gosto de passar antes e gosto de passar depois também. Eu gosto de passar os dois. Ó, só pra vocês verem. Mostrei pra vocês exatamente como foi o delineado e ainda assim os cílios postiços estavam aqui secando. Ou seja, é muito tempo mesmo que eu deixo secando. Muito, quanto? Muito, muito? Tipo uns 3, 4 minutos eu deixo secando. Aí é perfeito pra eu encostar e não me incomodar mais. Fica ótimo. Ó, pra mim ainda tá molhado. Tô amando fazer esse tutorial, só porque eu amo essa época de final de ano. Ai, gente, tá calor aqui. Agora vamos pra boca. Eu vou usar batom vermelho com essa sombra. A Mariana normal colocaria um batom nude, por isso que eu vou pôr um vermelho. Pra ficar diferente. A minha boca já tá com um pouquinho de base, vocês estão vendo. E agora eu vou fazer o delineado dela, tá? Em volta aqui. Eu comprei esse batom na MAC, que é Kiss Me Quick, chama. Que é muito próximo do Ruby Woo, tá? Muito, muito próximo. Por isso que eu vou fazer ele. E, gente, ele seca de um jeito, vocês não imaginam, muito difícil de tirar. O dia que eu testei e tava com ele, não consegui tirar depois. Ficou a marca, ó. Então, como já é boca vermelha, eu não vou aumentar os lábios. Com nude, às vezes, eu aumento um pouquinho. Passar exatamente na risca do lábio. Depois aqui. Agora, gente, pra garantir que vai ficar intacto, eu vou pintar aqui minha boca. Porque isso ajuda muito, muito, muito na fixação do batom. Terminei de pintar. Aí o que eu vou fazer? Pegar o batom. Como já tá tudo desenhado, ó, fica fácil. Só encosto e pinto pra evidenciar. Se eu tivesse só passando ele, eu viria com pincel. Mas como eu já contornei os lábios, e aqui, vermelhão. Gente, difícil achar um batom mais lindo que esse aqui. Muito difícil.
Então é isso, meus amores. Esses foram os produtos utilizados para fazer o olhão e a boca. Falei todos os números para vocês, os códigos. O que eu não falei que vocês não entenderam, vocês encontram tudo no blog. Vou deixar no blog uma foto com a maquiagem, um bocão. Espero muito que vocês tenham gostado da primeira opção de Natal. Eu fiz realmente com carinho. Fui comprar coisa pra vocês pra inovar, pra gente ter uma sombra que fizesse a diferença. E eu acho que fez. Eu consegui transmitir o que eu queria, era isso mesmo que eu tinha imaginado. Espero também que vocês tenham gostado da iluminação, da posição da câmera, todo mundo esteja feliz com tudo. Sei que é impossível agradar todos, mas eu tenho feito o meu máximo e me esforçado pra isso. E é isso, agora vamos aos produtos utilizados. Eu usei essa base Super Mega Power ótima, que cobre tudo, que é da Estée Lauder, muito boa. Usei, né, na verdade. É esse corretivo aqui, muito bom, que deixa essa região mais clarinha, tipo umas técnicas Kardashians, ótimas, ótima, ajuda muito, que é o da Maybelline. A minha cor eu deixo lá no blog. Usei este pó aqui da Natura, um pouquinho mais escuro, pra poder fazer o contorno só do nariz. Não usei contorno aqui, porque esse blush já é um pouco forte, puxa pro lado do laranja, que é uma maquiagem bem marcada, então tem necessidade de ter como está, que é este aqui. Então eu misturo às vezes um pouco desse com um pouco esse. Esse aqui é pra fazer contorno, mas eu acho muito escuro, então eu uso esse. E o iluminador usei esse aqui do meio, que também já é da Slack. Falei todos os produtos utilizados, espero muito que vocês tenham gostado. Essa é a primeira opção de Natal, eu ainda volto pra falar com vocês sobre Natal, porque eu vou fazer uma outra opção de maquiagem. E tem maquiagem de ano novo, e tem muita novidade por aí. Então fica ligadinha no canal, se você ainda não se inscreveu, se inscreva. E dê um like pra mim se você gostou muito, quero saber o que vocês acharam do make. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!